Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Na rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora. Siga em frente. Atenção! Não ultrapasse a velocidade limite. Na rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita.
Atenção! Não ultrapasse a velocidade limite. Mantenha-se à esquerda. Atenção! Não ultrapasse a velocidade limite. Atenção! Não ultrapasse a velocidade limite. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda.
saída à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Ultrapasse a velocidade limite. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Vire à esquerda. Acabou-se.